Oi, crianças! Oi, família! Como é bom estarmos juntos, iniciando mais um mês. Este mês de outubro é muito especial, porque é o mês da criança, estamos em plena primavera e nós temos muito que comemorar. Então, eu preparei uma aula super legal. Hoje a nossa aula será aqui do lado de fora. Nós vamos juntos explorar, aprender e ficar em contato com essa natureza linda. Vamos juntos? Vou tirar minha máscara para falar com vocês. Que hoje nós estamos em um lugar aberto. Nós saímos de casa. E eu estou aqui para falar com vocês sobre algo muito importante. Daqui a pouco eu vou mostrar onde eu estou. A gente está num lugar lindo. Tem toda essa natureza, tem folhas caídas no chão, tem uns gravetinhos aqui, tem umas florzinhas. E é por isso que eu estou aqui, porque vocês já aprenderam sobre a primavera. Nós estamos nessa estação tão linda que é a primavera, a estação das flores. Tudo fica mais lindo, mais colorido, não é? E olha, eu mandei para vocês esse livro aqui, que nós vamos contar algumas histórias dele. Nós vamos começar pela primeira história. Vamos abrir o seu livrinho junto comigo? Olha aqui, tem um número. O número 1, porque é a primeira história de todas. Por falar em números, vocês sabem contar? Sabem todos os números? Então vamos contar comigo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e o 10. Muito bem! Mas então nós vamos na primeira história do nosso livro. E esse livro fala sobre essa história fala sobre a criação do mundo. Foi quando Deus criou todas as coisas. Dê uma volta e veja tudo que Deus fez, foi muito bom. Dê uma volta e veja tudo que Deus fez, foi muito bom. Primeiro dia, disse haja luz, separou o dia da noite. segundo dia, Fez separação entre o céu e as águas da terra. Dê uma volta e veja tudo que Deus fez, foi muito bom. Dê uma volta e veja tudo que Deus fez, foi muito bom. terceiro dia, Rios e mares fez, e na parte seca a vegetação. quarto dia, Ele fez o sol, fez também a lua e estrelas. Deu uma volta e veja tudo que Deus fez, foi muito bom. Deu uma volta e veja tudo que Deus fez, foi muito bom. quinto dia, Aves lá no céu, peixes lá nos rios e mares. sexto dia, Animais da terra, homem e mulher, a sua imagem. Dê uma volta e veja tudo que Deus fez, foi muito bom. Dê uma volta e veja tudo que Deus fez, foi muito bom. sétimo dia, Ele descansou e santificou esse dia. Ele descansou e santificou esse dia. Deu uma volta e veja tudo que Deus fez, foi muito bom. Deu uma volta e veja tudo que Deus fez, foi muito bom. Deu uma volta e veja tudo que Deus fez, foi muito bom. Essa primeira história fala exatamente sobre isso, sobre a criação. Deus criou este mundo tão lindo, cheio de
tantas formas, de tantas cores diferentes. Sabe por quê? Porque Ele é bom e Ele nos ama e demonstra o seu amor também através da natureza. Observar cada elemento da criação é muito legal, porque a gente vê tanta diversidade. Olha só essas frutas, cada uma tem um formato diferente, uma cor diferente, um sabor específico. E os cheiros, então? Você já sentiu aquele perfume das flores? Já sentiu aquele cheiro refrescante do limão? É muito gostoso, é ou não é? É bom demais! Hora da atividade. Você vai precisar de um potinho ou mesmo de uma sacolinha. Você vai explorar o lugar onde você mora. Pode ser o seu quintal, ou se você não tiver quintal, se você for sair com a sua família, você vai recolher algumas folhinhas, alguns gravetos, algumas flores. Você pode pegar pedrinhas ou sementes, mas atenção! Tudo isso tem que ser feito sob a supervisão de um adulto para te ajudar. Combinado? Olha só algumas coisas que a gente achou lá fora. Tem folhas, gravetos, pedras, flores. Vamos pegar 3 pedaços de barbantes e vamos fazer 3 conjuntos. E vamos separar cada objeto no seu círculo. Por exemplo, aqui nós temos 5 flores, 6 pedrinhas e 7 folhas. Os 3 conjuntos com elementos da natureza.